enquanto eu tô fightando esse mid, mas eu quero ir pro far. O problema é que o Shaver Zone já tá lá já, então não vale a pena ir lá e fazer 2v1. Dano boa. Peguei, matei. Chegou aqui, mas perdemos o home. Pensando que eu vou fazer aqui, guys. Ajuda ali. Não vale a pena pisar nessa. Não vai dar não. Quero armar as traps e sair fora, isso. Era isso que eu queria. Tá valendo a pena, tô segurando os dois deles. Tô sozinho.
Ah, errei, que isso? Boa, guys. Boa, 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 boa. Vou pegar o ponto lá. Achei que dava pra dar uma coisa aqui. Não deu, não. Que isso?
tô sem recurso, guys. Ah, que isso? O que aconteceu com o mapa, mano? A galera desistiu? Ah, o cara desistiu, mano. Parado base lá, velho. GG, guys, GG. O maluco do nosso time só desistiu, só. Eu acho que foi o intrigue, mas tá bom. Acontece.